Maria Helena está feliz com o movimento. Vendeu muito mais cachorros quentes do que havia planejado. Com lucro, vai conseguir levar adiante a obra de ampliação do abrigo de idosos que administra na região norte de Anápolis. Eu vou pagar os pedreiros que já estão esperando dinheiro, né, e comprar material. Hoje mesmo já pedi mais cimento, areia. 36 instituições filantrópicas da cidade ganharam um espaço dentro do Arraiana para comercializar as comidas típicas da festa. A PAI também foi uma delas. O dinheiro que é advindo daqui vai nos ajudar demais na Escola Maria Montessori. As casas de caridade que não participaram da venda de alimentos foram cadastradas para receber doações. É que o ingresso da festa é 1 quilo de alimento não perecível. Desde sexta-feira já foram arrecadadas quase 80 toneladas. Vai ser feita uma distribuição através de um credenciamento feito pela Secretaria de Desenvolvimento Social, junto às instituições de filantropia, junto às famílias carentes do município, para que a gente possa, um evento como esse, que já demos um viés social, ampliar esse viés e atender um número maior ainda do que as 36 instituições que já estão conosco, podendo atender outras instituições, além de diversas famílias carentes que necessitam. Nesta segunda foi a vez da cantora gospel Aline Barros. Essa fã conseguiu conhecer Aline no camarim e ficou emocionada. Foi um sonho realizado hoje, e há muitos anos sonhando um dia conhecer a Aline Barros, e hoje chegou esse dia e eu estou muito feliz e agradecida a esse Deus maravilhoso que ele realizou meu sonho. No palco, a cantora presenteou os anapolinos com músicas repletas de paz, alegria e esperança. Essa é a minha grande missão, né? Esse é o meu papel, é isso que Deus me deu como missão aqui nessa terra. E eu faço isso com toda a minha força, gente, e com toda a minha paixão, porque eu amo louvar a Deus. E nesta terça-feira, dia do aniversário de 111 anos de Anápolis, o Arraiana vai ter um grande show de encerramento. Já foram trocados por ingressos mais de 28 mil quilos de alimentos, ou seja, mais de 28 mil pessoas estarão aqui na noite de terça-feira. 8 mil a mais do que nas demais noites do evento. Tudo isso para ver em cima do palco a dupla sertaneja Bruno e Marrone. Durante o show do Bruno e Marrone nós vamos lançar e vamos estar comunicando a data do Arraiana 2019.